Você quer Esportes Mundo? Você quer um programa diário? O Jornal Esporte News está no ar. Você quer opinião? Eu estou aqui. O Atletiba foi uma vergonha por causa de YouTube. Isso aí é baboseira. Por causa de profissionais não credenciados. Isso aí é tão baboseira. Porque se não fosse credenciado, nem entrava. Você quer credibilidade? Deixe seu like, sua inscrição no canal, viu, gente? Ajuda muito e tem muita gente se inscrevendo no canal, viu? Você quer um apresentador que conta tudo dos jogos da Liga dos Campeões antes da partida rolar? O pré-jogo de Barcelona e Paris Saint-Germain aqui. Você quer um comentarista que diz tudo sobre a Liga dos Campeões? O Barcelona jogou um time péssimo, trio apagado. Você quer um cara que apresenta um intervalo de cobertura da Champions? O Barcelona está péssimo. Você quer um pós-jogo melhor de tudo? Placar da rodada. O placar da rodada está no ar, galerinha. Ó, o Barcelona foi levar um baile do Paris Saint-Germain. Você quer um cara que é fiel com seus inscritos? Se inscreveu no canal? Eu deixo o like no seu vídeo e me inscrevo. O Ricardo ProRG está aqui no canal com a gente. O Fute10HD, o Clênis Dourado. Muita gente, cara de gameplays. Muita gente aqui com a gente. Ele, Diego José, também leva a emoção do futebol. Gol Paris Saint-Germain! Você quer isso tudo e muito mais? Confira no YouTube Esportes Mundo, esse canal. Todas as torcidas têm espaço garantido. Obrigado. Se inscreve e deixa o like. Esse é o Esportes Mundo.